Sai, Juliette. Ah, Juliette. Chata pra caralho, velho. Meu Deus. Sai, que demônio da tarde, mãe. Não, o diabo. Diabo da tarde, mãe. Diabo. Sai, demônio da tarde, mãe. Segura. Que... Juliette, eu Juliette, que... Problema seu, porque entre na fila, eu já dei aqui a palavra que hoje... Não, ó, é, Juliette, ela nunca deu trabalho, ela ficou...